falar, seja bem-vindo à Anditv. Seis membros do gabinete da Presidência da República, chefiada pelo novo presidente Evaristo de Carvalho, foram empossados esta quarta-feira, 14 de setembro. Com este ato, fica assim composto o gabinete da Presidência e os novos empossados esperam dar o melhor de si nas funções ora confiadas. Hélia Fernandes, António Chuva, Maria Pilar, Rui Mendes, Major Virgílio Pontes e Nair dos Santos tomaram posse na manhã desta quarta-feira como assessora para comunicação social, diretor adjunto de administração e finanças, secretária particular, chefe de protocolo, ajudante de campo e adjunta de protocolo, respectivamente. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis. Defender a independência nacional. Promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense. E defender com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Para o gabinete em particular, é uma oportunidade de trabalho, ou seja, de grande trabalho, de muito trabalho. Agora a equipa está completa, nós vamos trabalhar, claro, em prol do desenvolvimento particular do gabinete da presidência e, claro, para o país também. Assim sendo, está composto o staff presidencial que, junto ao presidente Evaristo Carvalho, irão trabalhar em prol de São Tomé e Príncipe.